Gente, na hora que eu olhei assim no termômetro que tem aqui na minha cidade, tava 7 graus. E aquilo eu falei, não, vou voltar, eu tava sentindo muito frio. Parece que quanto mais casaco eu coloco, mais frio eu sinto. Eu fiquei totalmente bloqueada. Hoje eu ainda falei com o Vitor mais cedo. Eu falei com ele mais cedo que eu não tô preparada pra esse frio todo, sabe? Não tô mesmo. Hoje eu vi, porque eu entrei debaixo das cobertas, gente, nada me esquentava. Quanto mais roupa eu colocava, pior era. Cruz credo, né, amor? Te abraçar, não deixou te abraçar. É, lá, dizer que ele ia me abraçar e que eu não deixei ele me abraçar, tadinha, porque ele tava dormindo. Eu falei, não vou nem encostar nele pra não assustar ele com a temperatura do meu corpo. Sério, gente, tava muito frio. Eu sei que tem gente que me assiste que mora em regiões que é muito mais fria, sabe? Chega, sei lá, a cair gelo mesmo. Mas é que aqui a gente não tá muito acostumada. É uma cidade que fica próxima do rio, lá ainda consegue ser mais quente do que aqui, mas aqui não é tão frio. Então chega essas estações assim, eu fico bloqueada. Igual agora, por exemplo, eu tô sem blusa porque eu não consigo fazer nada de blusa. Mas eu acabando aqui, eu já vou colocar blusa. Sério, eu não tô suportando frio nesse ano. A sorte é que eu tenho almoço pronto, tem bife temperado, né? Então, assim, tô com tudo prontinho. Acho que foi por conta disso também que eu me deitei, sabe? Porque eu acho que se eu não tivesse, eu tinha vindo de cobertor mesmo pra cozinha. Vou aqui incrementar uma sobrinha, que é de ontem, né? Pra gente poder almoçar, porque a Duda já tá varada de fome, tadinha. Coloquei aqui na panela uns brócolis. Esse brócolis aqui é congelado. E vou colocar aqui a sobra do arroz de ontem, lembra? Aqui tem até uns pedacinhos de cenoura, ó. Eu jantei um pouquinho com a Maria Eduarda à noite e ainda sobrou. Gente, eu tô sentindo tanto frio que essa porta da cozinha aqui, ela fica aberta, né? Mas hoje eu deixei ela fechada. Sério, porque aqui em casa ela tem uma boa corrente de ar, mas hoje eu tô sentindo muito frio. Adicionei aqui uma cebola no bife. E... imagina, gente, esse caldinho aqui com arroz. Ai, não precisa nem da carne, né? Eu adoro caldinho assim, ainda mais se tiver com cebola. E o nosso almoço de hoje é esse prato chiquerésimo chamado Restodontê. Arroz com cenourinha, brócolis, alface, tomate, bife acebolado e feijão. Engraçado, gente, que dentro da minha casa, que é muito frio também, dá essa hora assim, lá tá gelado. Vou lavar aqui umas roupas. Tô cheia de roupa aqui, ó, pra poder lavar. Tá vendo? Lotada de roupa aqui. E também tem um tênis aqui, ó, que é um tênis que eu saí, eu sempre guardo lá no guarda-roupa, né? Só que assim, eu saio, é quando eu chego eu lavo assim a sola deles, né? Pra não trazer sujeira, né? De rua. A máquina já está ali em funcionamento. E hoje eu tô usando aqui, ó, esse Omo. Gente, esse Omo aqui, ele é muito bom, tá? Muito bom mesmo. Comprei ele, gostei. Mas assim, paguei preço de promoção.
Então, assim, eu não sei o verdadeiro preço dele. Tô doida pra saber, pra ver se eu vou continuar com ele ou continuar com os outros que é mais em conta. Já esse daqui, outro dia eu testei ele, sabe? Aquele que eu trouxe do Sam's Club. Eu não achei que ele é aquele sabão, sabe? Ele é mais pra quando uma roupa, assim, tá suada. Ou se a roupa tiver manchada, você tem que jogar ele puro. E jogar também a temperatura na água, se for uma cor clara. Assim, eu não achei... Eu não achei que ele é o sabão, não. Eu compraria ele de novo se ele tiver na promoção. Mas, assim, para umas roupas mais suadas, sabe? Porque para roupa suja mesmo, eu não gostei dele, não. E tem esse aqui para roupas escuras, né? Que eu uso ele também para roupas escuras. Já de amaciante, eu tô usando o Comfort, que tem um cheiro maravilhoso. E eu já guardo ele aqui também, já diluído. Né? Às vezes vocês me veem pegar aqui do potinho e colocar ali. É porque, além dele ter que diluir... Por conta dele ser concentrado, né? Naquela máquina ali tem que diluir mais ainda. Então é por isso que eu já deixo ele aqui já também diluído. Já aqui na minha hortinha, né? A salsinha deu certo. Olha só como é que ela tá linda. O tomilho tá aqui naquela coisa de vamos ou não vamos. O hortelã, né? Tá aí crescendo pra cima, mas pelo menos não tá parado, né? Já aqui, gente, o coentro não deu certo não, vou ter que comprar semente. Se não me engano, eu li isso até nos comentários do vídeo, né? Que pra coentro tem que ser semente, a gente tritura semente e planta ela. Então vou ter que comprar semente de coentro. E a cebolinha também tá daquele jeito ali. Já o tomilho, a minha sogra plantou ele pra mim. Aqui, eu deixei ele aqui na frente de casa, ó, a minha sogra plantou ele pra mim, diz ela assim que tem que ficar aqui uns 5 dias sem se mexer. Ela tinha ali atrás, gente, vocês acreditam? Eu atrás de muda. Aí diz ela que plantou ontem, vai ficar 5 dias aqui na frente parte, mais sol do que lá atrás. Diz ela assim que ele não gosta de muita água, ele gosta de pouca água e muito sol. Inclusive o dela lá fica assim, que era da onde ela tirou essa muda, né? E olha só, gente, vou ter tomilho à vontade. Enquanto a mamãe tá respondendo e-mail, ela tá fazendo o quê? Lavando a louça. Lavando a louça. Não botou estamos de... aqui, estamos não, né? Maduzinha está numa tarefa hiper mega difícil de fazer um trabalho de matemática. Maduzinha tá muito ruim em matemática, tá precisando de socorro. Tá faltando bastante ponto. Faltando bastante ponto, gente. Nossa, meu Deus. Mas tá tudo indo bem até misturar número com letra, como número você com disse. Letra, é. Mas aí tá aqui assistindo videoaula, vou deixar ela aqui sozinha. Já pedi até ajuda lá no Instagram, se tem alguma professora pra nos ajudar, porque o negócio tá feio aqui. E vou aqui pra minha cozinha agora, que eu vou bem fazer um pãozinho, gente, de nozes. Tem aqui, ó, que eu comprei semente de girassol, mas eu quero fazer só de nozes. Hoje eu não vou inventar a moda de colocar semente de girassol, não. Vou falar nisso, cadê minha... Ó, gente, cheio de pacotinho, né? Tudo que eu vou deixando assim na... Ah, vou colocar também, ó, farinha de maracujá no meu pãozinho. E vou colocar também um pouquinho de germe de trigo. O bom aqui é que eu vou vendo o que, que eu tenho e vou enfiando tudo no pão. E vou colocar... Poderia colocar chia? Poderia, mas chia eu não vou colocar, não. Vou colocar aqui... nozes, não tô achando minhas nozes aqui. Peraí que eu vou procurar aqui. Olha. Ah, não, ela tá aqui embaixo, ó. Por isso que eu não tô encontrando. Vou fazer aqui agora um pãozinho de nozes pra... Amor, tomar um vinhozinho mais tarde? A gente tomou um vinhozinho, então vou fazer aqui a parte do pão. Pessoal, a receita desse pão aqui não tem na panificadora, tá? É uma receita minha. Mas você pode fazer na panificadora na mão que dá certinho. Vou colocar aqui metade da metade de açúcar mascavo. Algumas pessoas conhecem ele como açúcar mulatinho, né? Aqui, eu coloquei esse tanto aqui, ó, apenas dois dedos, tá? Eu sempre uso esse copinho aqui, né? Que é o copinho medidor dela e dá sempre certinho. Já acrescentei aqui dentro do meu bol um copinho desse daqui de farinha de trigo. Eu coloquei refinado, gente, porque eu acabei de ver aqui que eu não tenho farinha integral. E coloquei agora duas colheres de sopa dessa daqui da panificadora de farinha de maracujá, duas colheres de sopa de germe de trigo. E completei até da meio copinho com farinha de trigo, poderia ser integral aqui ou refinada. Gi, eu não tenho farinha de maracujá, eu não tenho germe de trigo. Você pode colocar meio copinho de farinha que dá certo também, tá? Aqui é porque quando eu vou nessas casas de produtos naturais, eu gosto muito de testar, sabe? Essas farinhas diferentes, né? Sementes, tudo assim na minha receita. Então sempre quando eu invento alguma coisinha, eu acrescento pra ver como é que vai ficar. Mas a receita original...
eu fiz com metade de farinha integral e metade de farinha refinada, tá? Um copinho e meio. E vou acrescentar metade da colher de chá de sal. Aqui também na colher de chá, eu vou encher aqui o meu fermento. Eu tô usando fermento seco e eu vou usar uma colher cheinha de chá de fermento seco. E vou acrescentar aqui também, ó, um ovo. Como é um pão de nozes, não pode faltar nozes, né? Vou colocar aqui, ó, uma mão bem cheia de nozes. Vou colocar ela inteira mesmo, porque aqui na panificadora, eu vou colocar mais um pouquinho. Aqui na panificadora ela vai triturando. Peguei meio copo, ó, de água em temperatura ambiente. Vou acrescentando aqui aos poucos. Mas primeiro eu vou apertar aqui a função 8 da panificadora. Função 8, uma hora e meia iniciar. E vou acrescentando aqui a minha água aos poucos. Essa minha panificadora, ela tá com problema, ela tá com um vazamento de água aqui embaixo, sabe? Então eu não posso colocar água toda de uma vez. Então tem que ir sempre colocando aos poucos. Eu notei que a minha massa ficou muito úmida e eu usei só metade da água, tá vendo? Não vou acrescentar mais água aqui. Eu vou acrescentando aqui, ó, um pouquinho de farinha de trigo. Na verdade, eu já até sei que eu posso colocar essa farinha toda aqui. O pão já tá sovando ali na panificadora. Tô pensando aqui, o que eu fiquei travada pela manhã, né? Eu destravei agora à noite. Madu? Oi. Oi? Tá doida? Gente, fez uma cabana aqui, olha. Deixa na cabana. É. Olha, arrumei aqui o meu cabelo. Vou fazer aqui as minhas unhas também, porque hoje é sexta-feira. E, pessoal, tô aqui na luta com aquele cabelo, né? Hoje eu passei um pouquinho de chapinha, já me falaram de não passa não, que resseca. Mas é a única forma dele ficar mais baixinho, né? Então hoje eu passei. Aquele meu secador, ele é muito quente. Então, às vezes, se eu ficar vindo assim com o pente e o secador, ele fica baixinho também. Só que com o pente, gente, cai muito cabelo, né? Porque vai repuxando assim, então eu prefiro passar a chapinha. Então arrumei ele aqui, ó, pro final de semana. E tá aí essa cor. Até hoje não matizei também, não fiz nada, tá? Ainda tô ainda com aquele procedimento, né, que foi feito no salão. Coloquei meu pãozinho pra poder crescer aqui, ó. E eu vou assar ele na panela, gente, pra ele poder ficar redondinho. E, nossa, tá bem morninho. Vamos ver se cresceu, né? Ah, cresceu um pouquinho, né? Peraí que eu vou fazer um cortezinho. Vou fazer um cortezinho aqui assim, ó. E vou colocar ele pra poder assar. Nossa, não ficou legal esse corte, não. É porque com uma mão só também, né? Ó. Vou colocar ele para poder assar com a tampa, 25 minutos, e depois eu tiro a tampa para ele poder dourar. A Maria Eduarda mais come... Gente, se colocar a Duda para poder cortar queijo, é prejuízo, amor? Não. Ah lá, é um na travessa e um na boca. Que bom, puxou a mamãe, que a mamãe é uma ratinha. Nosso pão tá lá no forno, e olha que bonitinho que o marido fez aqui. Gente, ele foi lá, pegou o recheio, acendeu. Mas cadê o queijo? Tá aqui ainda não. Colocou aqui uns petiscos, ó. Pra gente poder sentar aqui na sala e aproveitar um pouco a nossa salinha. Geralmente, a gente fica muito no quarto, né? Deitada ali, assistindo TV. A gente pouco curte, assim, a nossa sala. Aí, quando a gente quer fazer algo diferente, a gente senta aqui, traz uns petiscozinhos pra cá. E senta aqui para poder aproveitar, mas devemos fazer mais isso, porque fazemos pouco. Vitor colocou o queijo aqui, porque diz ele assim que tava congelado, então uma forma dele dar uma quebrada no gelo, né? E 25 depois, pessoal, acabei de tirar a tampa aqui da nossa panela, né? Agora eu vou deixar ali o nosso pão dar uma dourada. Esse papel aqui é o papel que eu assei ele lá. Aqui, ele fica bem macinho. Ele dá essa casquinha mais firme do lado de fora, justamente porque a gente assa ele na panela. Então ele forma essa casquinha, ó. Tá vendo? E do lado de dentro fica super macio, sério mesmo. Olha, olha a quantidade de fumaça que subiu aqui. Eu gosto de comer ele, só que tem um pedaço muito grande, ó. Eu gosto de comer ele muito com queijo brie e um pouquinho de mel. Olha.
Ai, gente, eu acho que ninguém vai entender o meu paladar, né? Só que meu mel tá um pouco durinho. Não vai dar pra comer com mel, não. Mas olha, fica muito bom. E ele forma essa casquinha, igual eu tô mostrando pra vocês, olha. Justamente porque assa, né? Na panela de pressão. Que pressão? Na panela de ferro. Então vou ficar aqui com o meu pessoalzinho. Aqui também com o meu pãozinho. Acho bem que eu vou dar uma derretidinha naquele mel ali. Que eu gosto, sabe? Pra comer com esse pãozinho aqui que fica muito bom. Vou pedir você pra poder avaliar o vídeo, que é muito importante. Eu vou ficando por aqui. Beijo, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Eu tô toda cheia de queijo aqui. Tchau!